Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou estar falando de alguns itens limited aqui do Roblox. E lembrando, se vocês ainda não forem inscritos no canal, aproveite, se inscrevam, ative o sininho de notificações, deixe seu like e torne-se um membro aqui do canal. Então, bora lá! Bom, gente, então nós temos esses óculos aqui com 50 mil unidades de estoque. Já saíram aqui 5.057, pessoal. E é nesse mapa aqui, Kickball, pessoal. E para vocês estarem pegando aquele item ali, vocês precisam estar aqui nesse grupo, senão vocês não conseguem estar pegando os óculos, tá, pessoal? E o que que vocês precisam fazer para estar pegando os óculos? Vocês precisam vencer 5 partidas no jogo, tá? E estar no grupo, é só isso. Vocês vencendo 5 partidas e estando aqui no grupo, vocês conseguem pegar o óculos totalmente gratuito, tá, pessoal? O que dá para vocês fazer é combinar aí com um amigo de vocês e entrarem todo mundo no mesmo serve e vocês combinarem aí de cada um ganhar uma partida até vocês completarem as 5 partidas, ok? Também a gente tem essa foice rosa muito linda, né, pessoal? Com 129 unidades de estoque, já saíram duas aqui, tá? Tá saindo bem devagar, porque é por código, tá, pessoal? E o código vocês vão resgatar aqui nesse mapa, ok? E vocês precisam estar nesse grupo aqui, tá, pessoal? E vai ser aí pelo Discord, tá, pessoal? Então eles vão estar soltando aqui os codes aqui pelo Discord, tá? Então fiquem atentos no DC deles aí, que eles podem estar soltando a qualquer momento os códigos por aqui, tá, pessoal? Também temos, pessoal, esse cabelo bem lindo aqui, roxinho, né, pessoal? Bem fofo. Com 750 unidades, já saíram 16, tá, pessoal? E é nesse mapa aqui, no Match Block Race, tá? Eu já fiz vídeos aqui, pessoal, ensinando como que vocês fazem pra tá pegando os cabelos aqui nesse mapa. Lembrando que tem esses outros dois cabelos, o rosa e o marrom, e o cabelo de menino também, tá, pessoal? Pra pegar o cabelo de menino, vocês precisam de, se eu não tô enganada, 25 wins, tá? E 75 mil pontos, tá, pessoal? Parece que é isso, é pontos de tempo, tá? E pra vocês estarem pegando o cabelo feminino, qualquer um dos três, vocês precisam, pessoal, de 35 wins, tá? E vocês precisam de 125 mil pontos. Feito isso, vocês conseguem estar pegando o cabelo totalmente gratuito, tá? E eu vou falar bem rapidinho aqui como que você faz para pegar. Basicamente, são os cálculos que vai aparecer aqui em cima, tá? Tipo, 3 mais 2, né? Então, vai estar esse tabuleiro aqui na tua frente e ele vai ter um cronômetro do lado aqui da pergunta, tá? Então você precisa ficar em cima aqui, pessoal, do quadrado que corresponde à resposta da pergunta aqui em cima, tá? Se você ficar em cima do quadrado errado, você vai voltar pro lobby e você vai ter que fazer tudo de novo assim que a partida começar de novo, tá? Então é basicamente você chegando até o final, você ganha uma win, ok? E também temos, pessoal, esse cabelo loiro aqui com o gorro de gatinho bem fofinho, né, pessoal? Com 1000 unidades de estoque e já saíram 40, tá, pessoal? E é nesse mapa aqui do Click4 GC. E pra você tá pegando esse cabelo, você precisa, pessoal, de 400 mil cliques, ok? Os cliques vão ficar aqui do lado esquerdo, no cantinho, tá, pessoal? E vocês, basicamente, só tem que ficar clicando na tela, tá? Ele não tem o autoclique automático, que eu acho que ajudaria muito se fosse gratuito, né? Mas vocês podem estar, pessoal, baixando o autoclique ou para celular ou para PC, e você pode estar deixando em qualquer parte da tela aqui, né, o mouse, o cursor, e ele vai ficar clicando para você automático até você atingir os 400 mil cliques, tá, pessoal? Então, 1000 unidades de estoque desse cabelo nesse mapa. Também temos, pessoal, esse tanque aqui, tá? Com 15 mil unidades de estoque, pessoal. Não saiu nenhum até agora, tá? E é nesse mapa aqui, Magnata da Guerra, tá, pessoal? Esse jogo aqui, ele é um Tycoon, tá, pessoal? E você precisa tá montando todo o Tycoon, tá? E pra você pegar esse tanque aqui, basicamente, você precisa de 6 rebirths, tá? Você vai ter que construir o Tycoon até o final, fazer o rebirth, construir ele por mais 5 vezes. E daí você vai tá conseguindo pegar esse item totalmente gratuito nesse mapa com 6 rebirths, ok? Também temos, pessoal, esses tênis de corrida de sapatos amarelos aqui, bem fofinho, pessoal, com 1000 unidades de estoque. Já saíram 576, tá? Então ainda restam 424, pessoal. E pra vocês estarem pegando esses sapatos aqui, vocês precisam estar jogando o multiplayer, ok? E tem que cair nos sapatos da roleta, tá? Vai ter que cair no sapatinho lá pra você poder tá ganhando esses sapatos amarelos totalmente gratuito. Se cair no sapatinho lá que corresponde ao que tá pedindo, vai descer o prompt para você estar comprando o sapato totalmente gratuito, tá? No mesmo mapa ainda a gente tem esse tênis azul aqui, pessoal. Ele tem 25 mil unidades de estoque, pessoal. Saíram apenas 8.100
196, tá? E pra você tá pegando esses sapatinhos azuis aqui, vocês precisam estar pegando 25 sapatos, ganhar 1.000 moedas, tá, pessoal? Em corridas, tem que ser em corridas, não na roleta, e jogar por 1 hora. Pessoal, os 25 sapatos é muito fácil de você conseguir, porque você jogando multiplayer, você vai ganhar a roleta no final da corrida, ok? Então ele vai estar ali caindo ou em moedas ou em sapatos. Se cair num sapatinho, você ganha um sapatinho. Vai ter vezes que na corrida multiplayer vai ter um sapato também no mapa, tá? No meio da corrida. Então você tem que ficar bem atento aí pra ver se você consegue enxergar, né, o sapatinho pra você tá pegando. Também na corrida individual, você também consegue tá pegando sapatos, mas é mais certo que você consiga no multiplayer, tá, pessoal? E assim você consegue também o sapatinho na roleta se cair nele, tá, pessoal? Ainda a gente tem esse sapato aqui de corrida, pessoal, com 5 mil unidades de estoque. Já saíram 23, pessoal. E esse sapato aqui é basicamente você precisa estar entrando todos os dias no jogo por 5 dias. Você entrou por 5 dias seguidos no jogo, pessoal, não esqueçam. Entre só, nem que vocês não vá jogar, entre só pra você fazer, contar ali o dia, né? Aí você pega a recompensa ali pra contar o dia que você entrou. No quinto dia você consegue tá pegando esses sapatos totalmente gratuito, tá? E é nesse mapa aqui, Running Race, tá, pessoal? Então já expliquei como que pega cada um desses aqui, tá? Então se vocês quiserem os três, corram lá pegar, porque vai rápido. E se vocês quiserem apenas um, escolha aí qual que você quer. E cada um deles eu já falei como que você faz pra tá pegando, tá? Temos também, pessoal, essa geleia aqui de Pop Boba, tá? Vai na boquinha, tá, pessoal? Com 2.000 unidades de estoque e já saíram 170. Também temos, pessoal, esse chapéu de balde de gelatina. Com 2.000 unidades de estoque já saíram 183. E ainda temos esses óculos aqui de geleia pop. Com 2.000 unidades de estoque já saíram 59, pessoal. E é nesse mapa aqui do Elf Up, tá, pessoal? E o que que vocês precisam tá fazendo pra tá pegando qualquer um desses itens, pessoal? Vocês precisam de 2.500 tickets, tá? Pra cada um deles. Cada um deles você precisa de 2.500 tickets, tá? Pra você tá pegando os tickets, pessoal, você basicamente constrói o Tycoon, tá? Você vai construir todo o Tycoon e vai fazer o Rebirth. Assim que na hora você clicar ali na parte de Rebirth, né, pessoal, tem o Rebirth, se já atingiu ali o valor necessário que você precisa, você já pode tá fazendo o Rebirth, tá, pessoal? Então, basicamente é isso. Você também consegue tá ganhando tickets no spin, né, na roleta que tem aqui do ladinho. Pode tá caindo em tickets e também ficando por 30 minutos no mapa, você também consegue tá pegando tickets, tá, pessoal? Então, basicamente é isso pra pegar esses três itens aqui, 2.500 tickets nesse mapa aqui, tá? E você precisa, pessoal, estar no grupo, porque se você não estiver no grupo, você não consegue estar pegando nenhum desses três itens aqui, ok? Também temos, pessoal, esse cabelo roxo, azul, não sei, pra mim é um roxo, um roxinho bem claro, né? Mas aqui tá escrito azul, tudo bem, né? Então temos esse cabelo aqui, pessoal, com 2.000 unidades de estoque, já saíram 2, ok? E é nesse mapa aqui do Fruge Secart Raid. pra você tá pegando esse cabelo, pessoal, você precisa basicamente de 60 mil pontos, tá? E você precisa de uma vitória. Você tendo 60 mil pontos e uma vitória, você consegue tá comprando esse cabelo aqui totalmente gratuito neste mapa. Também temos, pessoal, essa fedora lá do Walmart, tá, pessoal? Que já liberou, mas parece que a galera esqueceu, né, pessoal? Ela tem 25 mil unidades de estoque, já saíram 4.101 unidades, ok? Aqui no mapa do Walmart, tá, pessoal? Lembrando que contas menos 13 não conseguem tá entrando no mapa. E pra você tá pegando essa fedora, pessoal, basicamente você precisa ficar em quinto lugar em três jogos, tá? Então você vai jogar a primeira rodada, você precisa ficar em pelo menos quinto lugar, aí você joga mais duas rodadas. Completando as três, você consegue tá reivindicando esse item totalmente gratuito. E tá muito fácil, pessoal, porque às vezes entra 3 ou 4 pessoas só na partida, se entrar 5, então é muito fácil de você tá jogando. Entra em servidores pequenos, tá, pessoal? Servidores que estejam com menos pessoas, tá? Só vim em servidores, aí vocês clicam aqui em ascendentes, tá, pessoal? Ó, aqui uma pessoa, gente, então tá muito fácil. Clica no servidor que tem menos pessoas pra você entrar, que vai ser muito fácil de você tá pegando essa fedora, tá? Lembrando que amanhã também vai ter outro item que vai estar disponível, que eu vou estar trazendo amanhã pra vocês, tá, pessoal? Também temos essa
espada de herói de encanto com 555 unidades, pessoal. Não saiu nenhuma até agora, tá? E é nesse mapa aqui do simulador de corrida de Cameraman. E pra você tá pegando essa espada, pessoal, você precisa basicamente jogar por 12 horas e chocar 7 mil ovos. Sim, pessoal, é 7 mil ovos. Basicamente é isso. Feito isso, pessoal, jogando por 24 horas e pegando aí, chocando 7 mil ovos, você consegue tá pegando essa espada totalmente gratuita neste mapa. Também temos essa bolsa de canguru aqui, pessoal, bem bonitinha, tá? Essa bolsa aqui, ela tem 50 mil unidades de estoque, pessoal. Já saíram aqui 8.521, tá? E é nesse mapa aqui, Aventura IO, tá, pessoal? É nesse mapa. O que que vocês precisam estar fazendo para pegar esse canguru aqui, pessoal? Essa bolsa de canguru. Basicamente, vocês precisam, pessoal, jogar 5 partidas e vencer pelo menos uma. Feito isso, vocês conseguem estar pegando essa bolsa totalmente gratuita neste mapa. Também temos, pessoal, essa coroa aqui de diamante, tá? Essa coroa, ela tem 500 unidades de estoque e já saíram 12, tá, pessoal? E é nesse mapa aqui. Collect Coins for GC, tá? Pra você tá pegando essa coroa aqui, pessoal, vocês precisam basicamente de 7.777 moedas. E como que vocês conseguem essas moedas? Ficando AFK no jogo. A cada tempo, não sei se é 35 minutos ou 40, mas a cada tempo lá que terminar, você, ao fim de cada tempo, você consegue tá coletando algumas moedas. Quando você completar as 7.777, você vai tá conseguindo pegar essa coroa aqui totalmente gratuita, tá, pessoal? E não tem muita gente jogando não, tá, pessoal? Pelo que eu andei vendo, ó, só 20 pessoas ativas aqui, né? Então, tá bem fácil de vocês estarem pegando essa coroa. Também temos, pessoal, esse cabelo aqui, bem bonito, esse cabelo preto com vermelho, com 750 unidades, já saíram 350, tá, pessoal? E é nesse mapa aqui do Jogue por GC. E o que que vocês vão estar fazendo pra pegar esse cabelo? Vocês precisam de 450 mil pontos, tá, pessoal? Os pontos vocês ganham ficando parado no mapa. A cada 30 minutos ali, você vai ganhar primeiro 10 mil pontos, depois 5 mil pontos e depois 3 mil pontos, tá? Também tem do lado esquerdo aqui o livro de tarefas diárias que vocês podem estar fazendo, que geralmente é você ficar pulando, ficar andando, jogar por, acho que 60 minutos, depois por 90 minutos, algo do tipo, tá, pessoal? E em cima, aqui, tá, em cima vai ter um botão, assim, vermelho, que vai estar liberando para vocês tarefas, tá? E essas tarefas são bem fáceis de fazer. Vocês vão ter que andar por tantos passos, tipo 2 mil passos, né? Então é bem fácil. Vão ter que pular por 300 vezes, vão ter que ficar parado por 3 minutos, enfim. Então vai a cada tempo aqui tá liberando tarefas para vocês fazer com valor de 700 pontos ou 500 pontos, aí por aí vai, tá? Então basicamente é isso que vocês fazem para tá pegando esse cabelo. E tem outros itens lá no mapa também, lembrando aqui, ó, 750 unidades de estoque nesse mapa Jogue por GC. Também temos, pessoal, esse lindo cabelo de sorvete rosa azul, pessoal, muito lindo, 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 amei esse cabelo, com 1.250 unidades de estoque, tá? Já saíram aqui 315, pessoal, e aqui no mapa do Não Se Mova, tá, pessoal? E o que que vocês vão tá fazendo pra pegar esse cabelo? Vocês precisam de basicamente 777.777 pontos. É isso que vocês precisam, tá, pessoal? A primeira coisa que eu recomendo vocês é vir em servidores, ok? E faz aquele mesmo esquema. Vem aqui em ascendentes, tá, pessoal? E entra no servidor menor que tiver. Entrar no servidor menor que tiver é mais chance aí do pessoal ficar parado, né? Então, você entrando lá, pessoal, vai ter ali, né, o cronômetro para vocês estarem ficando parados, tá? Por 30 minutos. Se todo o serve ficar parado por 30 minutos e ninguém se mexer, vocês vão ganhar uma win e 20 mil pontos. Embaixo também, pessoal, tem o cronômetro aqui, o temporizador pessoal de vocês, que se vocês, só vocês ficando parados, só vocês ganham 5 mil pontos, tá? Então, se o serve todo colaborar e ficar parado, você vai ganhar, ao final de 30 minutos, 25 mil pontos e uma win, ok? Você também ganha, pessoal, pontos clicando nas bolhas que aparecem na tela, vocês girando aqui a roleta, coletando também as recompensas diárias todo dia, tá, pessoal? E com os pets, você abrindo o pet também, você consegue tá coletando um tanto maior aí de pontos, tá, pessoal? Mas eu recomendo que vocês comprem o pet, que é com wins, tá, pessoal?
a partir de 25 wins, tá? Se vocês não forem pegar algum item lá dentro do mapa que precisa de wins, tá, pessoal? Porque tem outros itens lá também que precisam de wins e pontos, tá, pessoal? Ó, tá aqui, ó. Esses itens aqui que precisam de wins e de pontos, tá, pessoal? Tem essa marreta aqui também que eu acho que precisa de 2 milhões e meio de pontos, tá, pessoal? Pra vocês estarem comprando, tá? Enfim. Então, esse cabelinho aqui com 1.250 unidades de estoque aqui nesse mapa. Então é isso, pessoal. Espero muito ter ajudado vocês. E lembrando que se vocês ainda não forem inscritos do canal, aproveite e se inscrevam, ative o sininho de notificações, deixe o seu like e torne-se um membro aqui do canal. Então é isso. Um beijo a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!